Então. Em frente. Ai, não sei, tens que me dar muito tempo para pensar, não faz ideia o que dizer. Olha, eu estou na Covilhã, isto aqui não se passa nada e eu preciso mesmo de ir para Ibiza para passar férias. Agora sobe, e preciso mesmo que votem em mim para passar férias, apesar disto não ser muito original, que eu tenho que estar atenta à estrada. Mas pronto, fica assim o meu vídeo, não sei lá. Então diz adeus. E agora, esquerda?